Tem filho bidu. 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 Olha o bambu. Você viu que filho bidu? Oh, de bidu. Não vai encontrar. Deixa que há. Não está a calhar. Não está a calhar. Bidu. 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 Não está a calhar. Não está a calhar. Comme ça, quand tu me vois. Hein? Manco, me gâte pas. Je baisserai ma tête aussi. Hein?